Olá, boa noite. Estamos de volta com Direito e Cidadania na sua rede Meio Norte. Hoje, eu e o doutor Jurandir Porto recebemos aqui a vice-governadora do Piauí, Margarete Coelho, o filósofo e doutor em antropologia, Arnaldo Eugênio. Estamos discutindo, à luz do direito internacional, a crise imigratória no mundo. E o Papa Francisco pediu, no começo do mês, que toda paróquia e comunidade religiosa na Europa receba ao menos uma família imigrante cada, em um gesto de solidariedade que, segundo ele, começará pelo próprio Vaticano. O pedido do Papa foi feito no momento em que o número de refugiados que chegam à Europa atinge nível recorde. A população, na Praça de São Pedro, aplaudiu quando o pontífice, ele mesmo, neto de imigrantes italianos que foram para a Argentina, fez o pronunciamento. Doutor Jurandir, a importância deste ato do Papa Francisco. O Papa Francisco vem se revelando como um dos maiores pontífices que já passaram pelo Vaticano, por sua simplicidade, pelo seu modelo franciscano de agir. E os seus pronunciamentos são sempre em favor dos oprimidos, em favor das pessoas que necessitam de proteção. Então, esse apelo do Papa para em que cada paróquia se receba uma família de imigrantes é um apelo dramático e belo do Papa e da Igreja Católica. Eu ouvi com muita tristeza um pronunciamento do governante húngaro quando ele expressava temer que receber muitos imigrantes da Síria, etc., logo a Hungria, um país católico, cristão, poderia desestabilizar a sua cultura cristã se recebesse esses imigrantes, se prestasse essa solidariedade a eles. Ora, então, que cristianismo é esse praticado na Hungria? Que repele a caridade, que repele a solidariedade. Esse não é um cristianismo. Porque o cristianismo, a doutrina cristã, se resume no amor, na solidariedade, na caridade. Essa é a lei de Cristo. Ele teme, a Hungria teme perturbar a sua doce vida. E eu vi aquilo com muita tristeza e pensei na hora que aquele cristianismo não é o cristianismo de Jesus, é outro cristianismo. Pois bem, mas todos nós concordamos em que a humanidade tem de se revelar fraterna, tem de se revelar solidária com o sofrimento dos povos que, num dado momento da sua existência, se veem atingidos por flagelo tamanho e impiedoso. Sem solidariedade, sem que os povos sejam amigos, sem que se pratique a paz, que é um dos fundamentos do direito internacional, sem que isto aconteça, que mundo nós estamos criando, doutora Margarete? Meu caro filósofo, vale a pena viver num mundo como este? Eu não posso ser feliz se convivo
com um vizinho, passando necessidades e sofrendo. Hoje, não há mais fronteiras nesse mundo, senhor Ananias. É um mundo que se comunica. É um mundo sem fronteiras. Tudo o que acontece chega ao nosso conhecimento, às nossas telas. De modo que eu quero deplorar aqui, desta modesta tribuna, que não se tenha, até o momento, dado o apoio necessário aos migrantes que desesperadamente tentam chegar à Europa rica. E quero mais uma vez exaltar e prestigiar o povo sírio. A Síria é uma nação histórica. Foi no caminho de Damasco que Paulo de Tarso foi tocado pela mão de Cristo e que, naquele momento, mudou toda a sua trajetória. A Síria tem tradições maravilhosas para a humanidade. Não pode ser destruída pela a ação ou inação de um governante totalmente indiferente ao sofrimento do seu próprio povo. Doutora Margarete, eu queria que a senhora analisasse as afirmações do Papa Francisco, mas que trouxesse uma visão sobre o papel do líder em momentos como esse, de referência, de repercussão, de conscientização, de despertar nas pessoas esse caráter humanitário. Isso é importantíssimo também. Ananias, a gente não pode esquecer que o Papa Francisco, ele é um líder religioso, mas ele também é um líder de Estado, tendo em vista que o Vaticano é um Estado. Então, quer dizer, ele é uma liderança política também. Importantíssimo esse momento que ele se apresenta como um grande humanista que é, em defesa desses migrantes, desses refugiados. Que a gente tem que ver os diversos caráteres da migração que há no mundo hoje. É claro que essa migração que é voluntária, essa migração como a que houve no Brasil, em que nós recebemos mão de obra, inclusive mão de obra qualificada, especializada, que nós podemos receber e que o mundo pode receber, e que é importante que algumas nações que têm carência de determinada mão de obra com determinada especificidade, que receba de outro. Quer dizer, um engenheiro que é formado, por exemplo, na Inglaterra, está servindo na Alemanha, ou da Alemanha um médico que vem servir no Brasil. Isso é muito importante, porque isso também contribui com a consolidação da humanidade, com o desenvolvimento da humanidade. Mas o que causa perplexidade e o que causa que nos causa maior impacto emocional é exatamente esses que são vítimas das guerras, dos flagelos, que são vítimas das grandes catástrofes da natureza, esses que são deslocados e que você nem percebe que estão tão do seu lado, que estão tão perto. Vamos ver aqui no caso do Piauí. Outro dia nós recebemos, nos reunimos com todos os bispos do Piauí, porque nós temos alguns deslocados no Piauí hoje, por exemplo, os que estão sendo deslocados em função da obra da Transnordestina, por exemplo. Nós não temos uma legislação que especifique isso. Isso fica na ordem econômica, e a ordem econômica não resolve questão humanitária. Nós vimos, como eu disse, a questão dos haitianos. O Acre hoje tem quase, a última contagem que tinha, já tinha mais de 5 mil imigrantes haitianos, que estão também em São Paulo e que estão sendo vítima de xenofobia, ou seja, dessa intolerância contra o outro em razão da sua raça. Eles são apedrejados na rua, são alvo de tiros de chumbinho, dessas espingardas de chumbinho de ar comprimidos. Nós vimos outro dia, não faz muito pouco tempo, um índio ser queimado no meio da rua por jovens universitários. Quer dizer, essa intolerância, ela precisa passar da pessoa, precisa, obviamente, que o líder, ele conduz seu povo. Se ele não conduzir seu povo, ele não pode se chamar de líder. Então, o Papa Francisco convocou, né, a nação cristã
a se solidarizar com o passante, com a dor do transeunte, com aquele que se desloca em função das grandes tragédias da humanidade. Nós, cada um de nós, temos que fazer a nossa parte. Cada um de nós temos que nos debruçar sobre o nosso dever de casa. Nós temos, o Brasil precisa ter a sua legislação. Volto a dizer, não se concebe mais hoje nós tratarmos, nós não temos, no Brasil, por exemplo, nós não temos, e falando das instituições, retomando o tema, professor Arnaldo, nós não temos um órgão no Brasil que cuide de imigração. Nós não temos esse órgão no Brasil. Olha que absurdo, um país que tem mais de 1,5 milhão de imigrantes legais. Vá se contar os ilegais, os que não estão registrados. Quantos milhões de imigrantes? Não sei, beiramos os 2 milhões? Provavelmente. E nós não temos um órgão que regulamente isso. Nós tratamos isso, quem trata disso é um departamento pequeno do Ministério da Justiça, a Polícia Federal, mas nós não temos um órgão que trate de imigração. E veja, nós tratamos de imigração, mas nós não tratamos da imigração dos brasileiros que saem também e que saíram muito. Até 2010 saíram muitos brasileiros, né, mão de obra qualificada ou não, a buscar trabalho também em outras nações. De 2014 para cá foi que o Brasil se tornou esse país vantajoso, esse país, vamos dizer assim, alvo de imigração. Então, nós temos que também ver que em alguns momentos o Brasil, os brasileiros precisaram ser recebidos, né? Hoje, a grande parte dos empregados domésticos, por exemplo, na Inglaterra, são brasileiros. Então, o Brasil tem que ver que isso é uma troca. E na medida em que você... Isso, e com uma troca em base, não em regimes econômicos, não em questões culturais, mas em questões humanitárias. E um país, ele pode dizer que ele é civilizado na medida em que ele reconhece e ele pratica os compromissos que nós fizemos com os direitos humanos, né? Nós temos uma sociedade ou um Estado que se apresenta como de bem-estar social, mas que se realiza como de mal-estar social. Hoje, o que nós temos é um grande mal-estar no mundo com relação às questões humanitárias, às questões referentes aos direitos humanos. Então, não podemos nos considerar povos civilizados se não respeitamos os direitos humanos. Nenhum líder pode se dizer líder na verdadeira acepção da palavra, se ele não conduz o seu povo nesse aspecto. Esse compromisso que nós temos com o bem-estar social, esse compromisso que nós temos com o outro que não é nosso inimigo, que é o nosso irmão, que é o nosso semelhante. Então, nós temos que... Eu não posso, porque eu estou dentro do meu país, dentro da minha casa, fazer minhas próprias leis. As leis hoje são universais, várias delas são universais. E as leis dos direitos humanos são universais. Doutor Arnaldo, essa crise, mesmo um pouco distante do Brasil, mas traz fortemente essa reflexão interna de que a gente precisa avançar ainda em muitos pontos nesse trato com relação à imigração, né? É porque, para muito do senso comum, nós éramos meros espectadores do fenômeno. E a gente está percebendo agora que não. Foi dado até um exemplo aqui pela vice-governadora em São Paulo. E eu mesmo, como brasileiro, experimentei isso dentro do meu próprio país quando fui do Piauí para fazer um doutorado em São Paulo. Ou seja, para eles eu era um exótico. Nossa, do Piauí! Como se eu viesse de um outro, era um extraterrestre, porque eu estava numa universidade considerada de alto nível, então eles não imaginavam que isso era possível. Ou seja, e o Renato Russo já cantava isso no rock nacional na década de 80, o Brasil é um Estado que não é nação. Ou seja, ele está lá, tem a sua definição, o seu direito positivado enquanto república, mas no ponto de vista do respeito às etnias, às diferenças, ele não consegue fazer isso. Nós não conseguimos. E aqui a gente vê a diversidade é tão grande, se você pega aqui o mesmo ingrediente, você pega um arroz, sai dali de São Luís, pede para fazer o que é típico de lá, é o arroz de puxar. Você desce aqui um pouquinho com esse mesmo arroz para o Piauí, faz o típico. O mesmo arroz, Maria Isabel, você desce daqui para Paraíba, tudo dentro do Nordeste, ó. Você desce para Paraíba, faz o mesmo arroz, faz o prato daqui, ó, o arroz doce. Ou seja, o arroz continua sendo o mesmo, mas cada um dá a sua particularidade, a sua especificidade, sem, no entanto, maltratar o arroz. Ou seja, é isso que a gente precisa entender, assim, a gente precisa entender... Exato, nos seus estados, porque cada um tem a sua significação, tem o seu valor simbólico, e a gente precisa entender. E aí, com essa questão do Papa, a gente percebe, assim, esses exemplos são bons. Para além da dimensão do político, do líder religioso,
ele dá uma lição pedagógica, que aí quem ensinou para nós foi um brasileiro, que foi Paulo Freire. Eu não posso ser um líder de um povo se eu estou apenas num plano das palavras, eu tenho que corporificar as minhas palavras. Então eu digo e faço. Então ele disse e ele mesmo fez. Ou seja, a própria igreja dele abriu as portas, acolheu. Então assim, faça e dê o exemplo. Diga e faça e dê o exemplo. Então acho que aí é importante a gente perceber isso. Do ponto de vista das estruturas, das instituições, ainda nós temos uma visão muito apequeninada do que é a administração pública no sentido de uma visão de uma sociedade global. A gente tem que acabar com esse negócio. Nós vivemos de migração e imigração no país e nós não temos um órgão específico de controle. Mas tem que ser profissional. Não é uma coisa de mera brincadeira. É alguém que sabe o que está fazendo. Não é um mero cabide de, sei lá, de botar alguém que esteja lá, mas alguém que esteja lá que saiba o que isso é importante. Nós estamos num mundo globalizado que a noção, você tem que ter a ideia de que a noção de Estado, ela foi ressignificada com a globalização. Se falava antes do Estado, em TGE, que a gente chama de Teoria Geral do Estado, o Estado tem três elementos característicos, o povo, o território e a soberania. Com a globalização, essa ideia de soberania está sendo ressignificada. Com a globalização, um fenômeno. Ou seja, eu tenho cidadãos agora, cidadãos do mundo. Eu não tenho cidadão de um só lugar. Minha cabeça não é o mapa do Piauí. Eu não falo só o português. Eu convivo com outras culturas. Inclusive, tem a federação, e até eu digo aqui agora, aproveito o espaço, digo a federação do comércio e da indústria de Marrocos, através de uma interação comigo, um amigo perguntou se o Piauí não teria interesse em fazer um acordo comercial com Marrocos. Eu disse, além disso, eu não sou governador, não sou nada, mas eu disse, nós temos sim, por que não conhecer a cultura de Marrocos, para que vocês conheçam a nossa. E a gente vê o que nos diferencia. Não o que é melhor, o que é pior. Vocês têm algo que se parece com a gente. Vocês têm música, nós também temos. Vocês têm patrimônios históricos da humanidade, da natureza, nós também temos. Então eu fiquei até de imediato de fazer essa ponte, e eu fico até feliz de dizer assim, pô, vamos fazer isso. Conhecer, levar um intercâmbio cultural, é fundamental que as pessoas conheçam. Como é que se vive no Marrocos? Como é que se vive no Piauí? Como é que se consegue viver numa situação geográfica como essa? E aí, à medida, como é que eu posso respeitar o outro? À medida que eu o conheço. Não tem como eu respeitar o outro se eu não o conheço, se eu não sei as suas especificidades, se eu não sei as suas particularidades, se eu não sei as suas singularidades, eu não entendo a forma que você pensa, não entendo a forma como você fala. Se eu não entendo isso, eu não tenho como te respeitar. Então, uma das questões que nós estamos vendo hoje, o que assustou o mundo, a cena daquela criança, como nós chegamos a esse patamar, a esse nível de falta de solidariedade e de sentimento de humanidade em nome de valores materiais, em nome de aspectos meramente econômicos. Criminalizando a migração, quando não é crime, né? Você trata como um criminoso um migrante. Não é crime eu querer sobreviver. Eu não pedi para fazer a guerra, eu não declarei guerra com ninguém. Qual é o grande motivo da guerra civil na Síria? Para as pessoas migrarem de lá. Qual é o grande motivo que se tem hoje no norte da África para as pessoas migrarem de lá? Porque tem o Boko Haram, que está na África, tem um outro, tem o Estado Islâmico. O Estado Islâmico está deturpando a ideia do islamismo. Que a gente vai ter, daqui a pouco vai criar um etnocentrismo ou uma ojeriza, uma intolerância ao islamismo, que não é o que o Estado Islâmico está pregando. O islamismo não prega aquela forma violenta e truculenta. Mas as pessoas sempre falam, o Estado Islâmico, as pessoas tendem, no senso comum, a achar que aquilo é o islamismo, que não é. Então, essas coisas a gente precisa entender. E aí eu acho que, nessa hora, à luz do direito internacional, a grande questão é a antropologia jurídica. Ou seja, você entender o sistema do outro, comparar esse sistema, mas não para dizer o que é o melhor. É melhor o sistema jurídico americano ou brasileiro? Muita gente chega a dizer, às vezes chega a dizer, ah, se aqui fosse os Estados Unidos. Algumas pessoas hoje estão repensando, pensando como o Obama agora está preocupado com o desarmamento. Como é que ele vai fazer para desarmar uma sociedade que cultuou a arma ao longo dos séculos? E ele percebeu que as pessoas, porque a arma, ela empodera o indivíduo. Então, se ela me dá a sensação de que eu posso transformar o que é banal em fatal. Eu posso resolver uma querela banal de uma discussão sobre um copo e destruir alguém. Do ponto de vista da migração, assim, as pessoas estão procurando sobreviver.
E nós, como humanos, temos que recepcioná-lo. Nós vamos ter sérios problemas no Brasil, porque nós não fomos socializados para lidar com a diferença. Nós não fomos, nós teremos sérios problemas. Nós vamos aprofundar no próximo bloco. Estamos no Direito e Cidadania, discutindo hoje à luz do direito internacional. Voltamos já, não saia daí.